família Cassete, se coloque de pé no seu lugar e dê o seu melhor aplauso para essa manhã incrível. É. Seja muito bem-vindo, essa é a sua casa, é a casa do nosso Pai. Sinta-se à vontade. Neste momento eu quero convidar todos vocês a adorarem a Jesus. Jesus, vem Jesus.